Agora eu não entendi porque você tá falando que nem a pedagogia, você tá falando. Procurando alguém? Eu? Não. Eu só tava vendo como o lugar ficou lindo. A noiva é tão boazinha. Ela merece. Quando eu casar, eu quero que seja num lugar assim, lindão, igual a esse. E você? Eu nem sei se eu vou me casar algum dia. Mas eu acho que pra casar, não precisa de um lugar assim tão bonito. Mas o que importa é o noivo. O amor que a gente vai sentir um pelo outro e... Não sabia que você era tão romântica. Eu não sou. Eu só tô falando porque você perguntou. Ah, diz aí se a gambiarra deu certo, hã? Viu? Foi só de rolão frio, tá? Agora tá fluindo. Essa altura, o casamento idiota do meu pai já deve ter começado. Seu pai te ligou de novo? Não. Ele desistiu. Bem feito. Deve estar sofrendo horrores sentindo a minha falta. Diz aí, Moriana. Não, pode dizer se o Peralta não é bicho solto, hã? Fala. Viu? No final tá tudo certo, desenrolei o fio, pá. Agora tá fluindo. Eu sei que no final você acaba mandando bem. Ai, vendo vocês assim, namorandinho, fico com saudade do Guga. Queria que ele estivesse aqui. Ah, não. Lê, nada de tristeza, amiga. Não se foi pro colégio pra ficar feliz? Então, vamos ficar feliz, vamos dançar, vai, Peralta. Aumenta o som, vai! Aí, na boa. Eu chamei vocês aqui pra me fazer companhia, não pra ficar segurando vela. Ó, mas se você quiser ficar de castiçal, a gente não vai ligar não, tá? Mas para de fazer piadinha, não vê que ela tá nervosa? Ah. Ih! Que vacilo, galera. O rádio já tá pipocando. Eu sabia que essa parada aqui era o maior P.O.D. Que é P.O.D.? Produto de origem duvidosa. Peraí que eu vou dar um jeito. Você tem certeza, né, de que eu posso entrar? Foi o Félix que disse. Tem que ver como ele tá bonito. Não disse, querida, que ia dar tudo certo. Vai, amiga, hoje é teu dia. Nosso dia. Ai, como você é intrometida. Obrigada por tudo, Daisy. Santa Rita de Cássia deu sorte. Quem te deu sorte fui eu, tá? Agora me dá aqui. Deixa aqui a Rita de Cássia. Não vai estragar seu casamento chiquérrimo com essa cafonice. Ai, pensar que hoje eu acordei solteira e vou dormir casada. Ai, tô tão feliz. Gabinha, você tá péssima, né? O que você acha? Meu pai tá casando agora com uma mulher que eu odeio e pior é que não tá nem aí pra mim. Nem ele, nem o Guga, nem ninguém. Você quer voltar? Não! Nunca! Só se for pra trazer o Guga aqui. A força. Consegui! Ah, fala aí se não tá no esquema de novo, vai! Fala, vai! Eu vou partir pra ignorância. Se não funcionar... Peralta, arruma isso que eu quero dançar agora. Calma, cara. Calma que tu vai dançar. Peraí. É só eu ajeitar o fio da tomada aqui que o negócio funciona.